E o nosso amor se acabou. Ele agora está mais. Também sobre saneamento básico, esgoto. Sim. Não é muito complicado para a senhora, tipo, morar tão próximo assim a quantidade não, de senhor, lixo? Não, senhor, não. A senhora nunca pegou nenhuma dengue? Graças a Deus. Mas a senhora conhece assim, vizinhos que já pegaram dengue, esse tipo de doença? Ah, são duas para o médico faz remédio para comprar. Uma vez eu peguei uma tal de febre aqui, disseram que era dengue, não sei o que, mais negócio lá. Que dá. E aí, doutor? A senhora quer o quê? Eu digo, eu quero remédio. Ah, é para comprar. Me escute aí, me diga uma coisa. Desculpa dizer, senhor doutor, eu sou uma leve. Eu sou um ser humano, não sei não. Eu sei que o meu jaraqui não tem. Falei um pedacinho. A senhora é o quê? Eu digo, eu sou meio cearense, eu tenho cearense. Eu não tenho medo de perder, não. Como é que o senhor passa remédio pra gente, pra gente comprar, você entendeu? Eu não posso ser dado. E o governo está dizendo, aqui é pro cemitério mesmo. Daqui pro cemitério? É. Porque, olha, eu aqui moro 10 anos aqui. O tal de Prozemis passar por aqui, eu nunca vi. Prozemis ia passar por aqui? Eu falo logo assim. Lá na Canaveira Machado, passou lá um bocado. Ah, vocês vão sair daqui? Vocês vão sair daqui? Elas querem guerra? Vão ter guerra.
acredito que as peruas acharam que tinha acabado. Agora vocês vão ver o que é dançar. Yeah, man. It's-